E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Kim Sola, sua canadense preferida. E sim, tô no meu apartamento novo. Como vocês podem ver, que tem nada, nada, nada. Essa é minha cara de modelo. Eu vou cantar no evento brasileiro Chá da Alice. Sim, Chá da Alice, eu acho que é conhecida no Brasil. Aqui em Toronto, eu não moro em Toronto, mas é 8 horas de carro, 1 hora de avião. Gente, eu não vou de avião. Quem me convidou foi a Cássio. A Cássio, ele organiza eventos aqui no Canadá. Ele é brasileiro. Eu nunca encontrei ele na vida real, né? Ele me mandou e-mail, DM, falando do evento. Eu aceitei, eu achei super legal. E eu vou encontrar ele quinta-feira, quando eu chegar em Toronto. E quinta-feira a gente já vai sair encontrar empresas brasileiras. E é uma loja que eu vou ver se eu vou achar um look pelo show brasileira. Vai ser uma loja brasileira. Eu acho que tem coisas muitas lindas. Eu tô muito empolgada. Quero ir agora, logo, logo, logo. Mas os dias estão passando rápido, na verdade. Aí eu tô ficando estressada. Enfim, tô estressada porque eu tenho provas também na escola. Não sei se vocês sabem, mas tô estudando. Eu tenho os midterms. Midterms é tipo as provas que valem 40, 30%. Eu tenho 3 essa semana. Então, é assim a vida. É assim que é. É assim que é. Malandro é malandro, mané, mané. Coração de vagabundo, bate lá só lá do pé. Toda positividade. Eu deveria cantar funk, né? Então, gente, eu cheguei em Toronto. Saí de Montreal às 7h30 e agora são 2h15. Agora vou pro shopping porque eu tenho que comprar algumas coisas. Union Station. Gente, essa cidade é grande demais. Os prédios são muito altos. Eu me sinto como turista de novo. Eu falo isso porque faz mais de 3 anos que eu não venho aqui. E eu sinto saudades. Eu sinto saudades, na verdade. O CN Tower, o famoso CN Tower, gente. Sabe que eu nunca fui? E faz anos que eu visito Toronto, eu nunca entrei. Algum dia. Hoje é um belo dia, um dia bem lindo, gente. Um dia bem lindo hoje. O sol tá aqui, CN Tower. Não tem neve, meu Deus. Não tem neve em Montreal, em Toronto não tem, parece. Então, entrei no shopping, Eaton Center. Tá assim, gente, é imenso esse shopping. Apple Store. Ok, guys, estou aqui com a Cássio. Já começamos a preparação do evento. Uh-huh. She's finally here in Toronto. Yeah. For this event, so happy to finally meet her. Yeah, it'd be nice. Yeah, really. Are you ready, nice. Kim? I'm ready. Ready for tomorrow? I'm ready. So let's start tonight. Tonight it's starting. Oh my gosh, am I gonna be dizzy? Whoa! Really nice. Yeah, gente do céu. Então, gente, eu tinha aqui pro Airbnb. E depois vou voltar pro apartamento do Acácio e vai ter
duas mulheres maravilhosas. Eu acho que vai ter três. Mas até agora eu vi duas que têm empresas, que têm lojas brasileiras. É, uma de joia e a outra de roupa. Eu vou provar. A gente vai tomar uma junto. E é isso, a gente vai passar uma noite tranquilo, se preparando por esse evento, então vai ser top, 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 gente. Então, gente, eu voltei pra casa da Acácio e eu vou provar as coisas. Happy! Hello! Hi! Estamos de volta agora. Sim. A influencer e ela tem um cameraman, tipo, a roupa. Tem essas roupas que eu vou provar. É, a influencer. Da loja Olinda, aqui em Toronto. Muito legal, gente. As joias. Provando joias da Kátia Reis. É isso, vou botar na descrição o link do Instagram e tudo. Olha tudo isso aqui. Isso aqui é de fazer maquiagem no chapeleiro. Yeah, it's really like popping. Sim? Yeah. Yeah. Okay. Eu acho que o amarelo fica bonito. Melhor? Você pode até usar os dois. Ok. A gente está fazendo o planejamento para amanhã. Qual é o seu lugar? Eu escolhi roupa. Ah, você não pode ver. Fizeram o quê? Yeah. Então, gente, estamos andando nas ruas. Muito ocupado hoje, porque hoje é o dia do show. Ah! Busy. What are we doing now, Kim? You know? Yeah, we're going to the Brazilian market. Right? Yes, it's the biggest Brazilian supermarket here in Toronto. So Kim's gonna do some shopping, you know, eat the food that's missed from Brazil. Mm-hmm. I'm excited. Okay, guys, so we're here. We're at the Brazilian market. Brazilian market. Are you ready to shop? Yeah, I'm ready. Brazilian food? Tô pronta. I even know the password. Que legal. No way. Tá? Olha aqui. Deixa eu ver. Eu posso gravar, sim? É, pode ficar à vontade, pode gravar. Olha, gente, tem todos os produtos. Eu lembro disso. Uau. Eu amo isso. Babalu. Meu Deus! Mas tem o vermelho? Não, é? Não, acabou. Tem uva e... Olha, gente, tem aqui... Açaí... Uau, wow, eles foram muito bem. Maquiagem. Então, gente, minha maquiagem, roupa. Eu vou ter dois vestidos para colocar no evento. Será que tá muito maquiagem? É diferente. Vamos, vamos. Tá bom? Chegamos. Ainda tenho que fazer o mic check. Mas olha que lindo. Que lindo, gente. Olha. Deixa eu ver. My
Are you ready for tonight, kid? Let's make a story. Então, a gente tá fechado agora com a palestra pro Fuzu do Babado. Olá, gente. O dia seguinte do show. Olha a minha cara. Ixi. Enfim, eu tirei toda a maquiagem. Percebeu que faz bem não ter nada no rosto? Então, gente, foi uma experiência legal. Depois eu fui andando, conhecendo algumas pessoas na festa, a gente tirou fotos, conversamos. Então, é isso que foi o mais importante pra mim, a experiência e conhecer mais pessoas daqui, mais brasileiros daqui do Canadá. Então, foi bem louco mesmo, bem louco. Eu percebi que aqui as pessoas gostam muito de funk. Eu acho que foi uma festa mais de funk. Aí eu cantei duas músicas, duas versões. Eu cantei Basta Você Me Ligar e Viva a Voz. Basta Você Me Ligar, as pessoas reconheceram. É. Eu fiquei chocada que tinha muitas pessoas que conheceram a música, a versão. Meu pai chegou pra me apoiar. Eu gostei muito dessa experiência. Eu sei que a próxima vez vai ser melhor. Eu nem quero ver o vídeo, porque meu pai gravou. Gente, eu quase caí no palco quando eu subi, porque as pessoas estavam bebendo no palco, bebendo, dançando no palco. Aí no chão tinha bebida, tinha tudo, água, não sei o que, tava molhado. Aí eu tava de salto, eu quase caí. Então, quase caí, mas eu não caí, isso que é importante. É isso, gente. Eu, na minha mente, é tipo, ah, foi horrível, mas todo mundo tava curtindo a festa, né? Ninguém tava nem julgando. As pessoas estavam já bebendo, já bebos. Mas é isso. É isso. Foi mais uma festa, sabe? Os DJs, muito, muito bom. Muito, muito bom. Eu amei. Tenho nada de ruim pra falar. Foi ótimo. Foi ótimo, gente. Então, eu espero ter mais oportunidades pra cantar, né? Aqui em Toronto é uma cidade incrível, realmente. Tem muitas empresas brasileiras. É isso aí, gente. Um beijo pra vocês. E se tiver um vídeo da performance do show, da minha parte do show, eu vou postar aqui no canal. Se tiver, porque eu acho que meu pai gravou e talvez vai ter outros vídeos e vou postar aqui. Voltei pra Montreal, gente, e agora eu acho que teve um jogo de rock. Caraca, gente, eu cheguei bem na hora do final do jogo do rock e eu tô na estação onde tem, né, a arena. Oxi. As pessoas querem aparecer. Enfim. Tô esperando o metrô aqui. Tem muita gente. E eu vou dormir. Vou pra casa, vou dormir. E é isso.